bem? Começa agora mais um Vida e Saúde. Que bom estar aí na sua companhia, que bom que a gente vai aprender e crescer juntos em conhecimento. No programa de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a higiene bucal. Quando a criança precisa começar a fazer a higiene? Quando que os adultos devem ajudar? Como deve ser feita essa higiene? Tudo isso e muito mais aqui no Vida e Saúde para você aprender a deixar o seu filho com um sorriso cada dia melhor. Tem também o pastor Edson Rosa na nossa cozinha. Ele vai ensinar uma deliciosa receita de homus, está imperdível, daqui a pouquinho aqui no Vida e Saúde. A gente também vai conversar um papo sério sobre doenças psicossomáticas. Será que você também anda sofrendo por problemas que começam aqui primeiro? Daqui a pouquinho aqui no Vida e Saúde. Tudo isso e muito mais, como não pode faltar uma boa receita aqui no programa, a gente vai aprender farofa de castanha. Mas antes de começar o programa, eu quero agradecer a Clínica Adventista Vida Natural, onde a gente realiza o programa Vida e Saúde. Esse espaço bonito, gostoso que você vê aqui, esse espaço gostoso que a gente tem aqui no fundo do cenário do Vida e Saúde, que é natural, fica aqui na Clínica Adventista Vida Natural. Você, se quiser conhecer um pouquinho mais, vidanatural.org.br, tem receita, tem artigos, tem muita coisa bacana para você conhecer. E se você tiver a chance, venha para cá, a gente está aqui perto de São Paulo, perto da capital, em São Roque, e é um espaço privilegiado, tudo para promover saúde, tudo para te aproximar do ideal do Criador para você e para sua vida. Agora eu tenho o prazer de receber aqui a Alessandra Souza, ela é odontopediatra. Tudo bem? Tudo. É um prazer estar aqui. Prazer é nosso. E olha quanta coisa legal, quanta coisa divertida a gente tem disponível hoje. Trouxe todos os meus amigos para contribuir. Alessandra, quando é que os pais precisam realmente começar a se preocupar com a higiene, com a escovação da boquinha ou dos dentinhos da criança? Olha, desde o nascimento, os pais já precisam tomar cuidado e começar a higiene bucal do bebê. Mesmo que não tenha dentes? Mesmo que não tenha dentinhos. É até interessante a gente comentar, porque não tem evidência ainda de que a gaze com água filtrada ou com água oxigenada contribua para melhorar a saúde bucal do bebê. Mas se alega que se começar desde pequeno, o bebê já vai ficando condicionado, já vai se acostumando com a mamãe limpando a boquinha dele. Ele vai querer sempre estar com a boquinha limpinha. Já é um verdade. Método, é didático. É, então, didático, é um método didático. É verdade. Bom, além do creme dental, o creme dental talvez seja o item de... O creme e a escova, né? Talvez seja o item mais difundido na hora, quando a gente pensa em higiene bucal. Mas além do creme, existe outra coisa que a gente possa usar e que vai estar auxiliando nessa higiene? Então, o creme dental é bastante importante. Desde o primeiro dentinho, a gente já recomenda o uso do creme dental. É mesmo? Isso, infantil com flúor já. Então, no mercado, a gente tem uma ampla qualidade. Variedade. Isso mesmo. Agora, você tem... A gente, então, precisa se preocupar... O bebê, por exemplo, não sabe cuspir. Isso. E nenhuma criança, muitas vezes, até um pouquinho mais velha, demora um pouquinho. Isso, até na idade pré-escolar, a gente precisa ter cuidado mesmo. Então, como que deve ser feito o uso dessa pasta? Então, o uso do creme dental com flúor, ele é bem racional e com supervisão dos pais. Então, a gente precisa tomar cuidado com a quantidade. Então, a gente sempre explica que é do tamanho de meio grãozinho de arroz para bebê. Vamos mostrar aqui, olha, a Alessandra trouxe aqui pra gente. Uma escovinha de bebê. Isso, essa aqui é para uma escovinha de bebê, já com os primeiros dentinhos. O tamanho é de meio grão de arroz cru, então é um pouquinho mesmo, porque com certeza vai ter a deglutição e não vai trazer problema gástrico e nem problema de fluorose, que todo mundo se preocupa também. Agora é o seguinte, o bebê come muito mais do que a gente, um adulto, por exemplo, de 3 em 3 horas ele está mamando, às vezes de 4 em 4 horas ele está comendo... Cada vez que ele come, é importante fazer essa higiene logo após a refeição? Isso, é importante. Sempre após cada alimentação e também após cada aleitamento. Ah, após as mamadas também, verdade. Gente. Agora, com o bebê, vamos falar só um pouquinho antes de você mostrar os outros. Certo. Com o bebê, você não mostrou aqui uma escova. Como que a gente acaba usando a gaze mesmo? Então, a gaze e a dedeira não tem evidência de que remova totalmente... É mais o hábito. Isso, é mais o hábito. Então, desde o primeiro dentinho, já passa para a escovinha com cerdas. Certo, tá certo. Isso mesmo.
Existem escovas específicas também, que são mais macias, que não vão machucar a gengiva do seu bebê. Muitos produtos disponíveis que auxiliam a gente na hora de fazer a higiene do filho. Isso, a gente sempre procura que as cerdas sejam macias e a cabeça pequena. Para caber na boquinha. Para que consiga isso chegar até lá no fundo mesmo. Tá, vamos para o próximo então. Isso, essa aqui já é indicada para as crianças um pouquinho maiores, mas que também ainda não sabem cuspir. Então, a quantidade é de um grãozinho de arroz, é um pouquinho mais. Tá. Então, a gente, falando em gramas, né? Aqui é 0,05 e aqui é 1 grama. Tá. Então, é o dobro da de bebê. Ninguém vai ficar pesando medindo, o creme dental. Então, é melhor a gente guardar a quantidade que você tá isso. vendo. Você viu agora há pouco mas aqui no seu vídeo. Mas olha como é pouquinho, né? Às vezes, no comercial, a gente vê um monte de pasta, mas não é bem assim que funciona. Não, não. Aí, a partir... Quando a criança já tá numa fase pré-escolar, já sabe cuspir, já tá começando a querer escovar sozinha, isso. a gente aumenta a quantidade. A gente aumenta a quantidade para um grãozinho de ervilha. Você falou uma coisa muito interessante enquanto a gente estava aqui, antes de começar a gravar, que é a criança, muitas vezes, a escovada que ela faz sozinha, a gente acaba não contando, é isso mesmo? É verdade. A gente considera como nula a escovação da criança até os 7, 8 anos de idade. E também a escovação da escolinha. Porque como não tem supervisão correta, a gente não pode considerar. Então... Quer dizer... Ela está dizendo aqui, gente, que é considerada nula, mas ela é muito importante na questão, mais uma vez, é didático. É didático, é para se habituar, mesmo. É para ele entender que após cada refeição, ele precisa fazer escovação. Agora, isso. eu não posso passar a responsabilidade da higiene bucal para o meu filho, porque ele não tem condições, ele não tem maturidade, tá não certinho, é? Tá certinho, é isso mesmo. Os pais precisam pelo menos 2 vezes ao dia caprichar na escovação. Mas é bom realmente deixar a criança ter vivência. Valorizar. Valorizar, começar a ter responsabilidade, isso mesmo. Vamos mostrar, então, você trouxe aqui alguns bonecos super divertidos que devem fazer maior sucesso no consultório. Fazem sim. Vamos mostrar como é que dá para ser feito, então, como que deve ser feita a escovação a partir, então, da criança que já surge os primeiros dentinhos. Então, a gente tem uma técnica que chama técnica de fones, que é usada para criança pré-escolar que não tem uma empunhadura totalmente correta da escova. Então, a gente sempre explica que a técnica do trenzinho... da bolinha e da vassourinha. Vamos lá. Então, vamos lá. Trenzinho, então. Então, o trenzinho a gente explica que são os dentinhos do fundo nos molares. E a gente sempre conta até 10 em cada região. Então, a gente conta até 10 desse lado, até 10 do outro, em até cima. 10 em cima e do outro lado também. Trenzinho, então, trenzinho hein, gente? Trenzinho é o primeiro passo. E a bolinha? O segundo passo, a gente pede para a criança morder, ficar de boquinha fechada. E a gente faz a bolinha, que é movimento circular. Então, a gente faz também contando até 10. Em cada região, em olha cada lá. Região. Frente, dos então, lados. O que é importante lembrar? Que a gente sempre explica para as crianças que não é rápida a escovação. Então, imagina contar até 10, só que a gente já tem 40 segundos. Na frente também, então nada de escovação de flash, né? E o segundo movimento é a vassourinha, que a gente vai escovar aqui na parte de dentro dos dentinhos inferiores e dos dentes superiores também, contando sempre até 10. E a gente pergunta, acabou por aí a escovação? Não, falta a língua, né? Ah, muito não importante podemos começar esquecer cedo. Da língua. Porque a gente explica para as crianças que a língua é como se fosse um tapete. Tudo que a gente vai comer, tudo que a gente pisar no tapete vai ficar sujo. Então, a gente também precisa escovar a língua da criança. E é interessante lembrar que os pais já podem começar a usar o fio dental também nas crianças, porque vai contribuir. E hoje a gente tem uma série de fios adaptados para crianças, já para deixar eles mais motivados a passar o fio sozinho. É muito interessante. Doutora, outra questão interessante seria o flúor. Certo. Você me disse aqui, olha, já ouvi dizer, e também pela própria experiência, que a gente precisava consumir flúor ou comprar pasta com flúor, creme dental com flúor, a partir dos 2 anos. Quer dizer que mudou, então? Mudou. Alguns anos atrás, a gente também recomendava o uso de creme dental sem flúor, até os pediatras também, porque não tinha evidência, não tinha estudo de comprovação que o flúor não ia trazer malefício gástrico e nem a tão temida fluorose. Mas hoje já é recomendado pela Associação Brasileira de Odontopediatria, o uso do creme dental com flúor desde o primeiro dentinho. Agora, quando a criança vai para o consultório, ela consegue já, de repente,
cuspir, ela já consegue entender mais os seus comandos e obedecer. É, já dá para usar flúor com crianças pequenininhas também? Já sim. O flúor no consultório ele não é indicado para todas as crianças. Então, a gente indica para crianças que têm uma experiência maior de cárie, desde bebês também. Então, a gente tem vernizes de flúor que não precisa da criança cuspir. Aí tem o flúor que a gente faz em bochecho, tópico. Então, tem vários tipos, mas difere da indicação. Agora é o seguinte, você disse aqui que até os 7 anos a gente precisa monitorar, a gente precisa fazer pelo menos 2 escovações ali, tá em cima, investigando e ajudando a higiene bucal. A partir dessa idade, a criança tem condições de fazer a sua higiene sozinha? Então, as condições já melhoram. A gente explica que quando a criança começa a ter uma boa empunhadura da caneta, é sinal que ela já vai ter uma boa empunhadura da escova também. Interessante. Mas mesmo assim, precisa ter supervisão dos pais. Quero falar... A gente falou aqui que o bebê, por exemplo, tem que se escovar todas as vezes após as refeições. Isso. Toda criança precisa fazer isso antes de... Quando acorda, é importante escovar o dente. Qual é a recomendação? Então, a gente recomenda sempre depois das principais refeições e principalmente a noturna. Por quê? À noite não tem produção de saliva como durante o dia que a gente conversa. Isso vai estimulando. Então, à noite é um meio bem favorável de proliferação de bactérias. Precisa então, cuidar bem. Então, a escovação de noite, tanto para a criança quanto para o adulto, é a principal. Tá certo. Vamos falar agora sobre um assunto interessante para a criançada, para as mamães e papais principalmente. Cárie. Cárie é transmissível, doutora? Então, isso é um mito, viu? Há também uma difusão disso até na internet, nas redes sociais, que a cárie é transmissível. Mas olha que interessante, a cárie não é transmissível. O que é transmissível é um micro-organismo. Mas se esse micro-organismo se instala numa boquinha que não tenha um meio favorável, então tem uma dieta adequada, uma correta higienização, o paciente vai ter um micro-organismo, mas não vai ter a doença cárie. Ele não vai conseguir afetar o dente. Não vai conseguir afetar. E agora eu quero saber o seguinte, e os pais que beijam os filhos na boca, os pais que assopram comida, os pais que... Ou que há alguma contaminação... Transversal, bebem no mesmo, né? Copo. Exatamente. Isso mesmo. Como é que fica? Então, na questão de passar cárie para o filho, ele não vai passar a doença. Mas as bactérias que vão, né, através da saliva, acaba contaminando. Mas em questão de cárie, não transmite. Tá. Eu queria falar um pouquinho agora sobre um produto que está muito na moda também e a criançada está aderindo, que são os enxaguantes bucais. Você recomenda? Quais são as ressalvas, as contraindicações? Então, o enxaguatório é um bom aliado para a saúde bucal das crianças, mas a gente recomenda só depois daquelas que já sabem cuspir, porque é justamente isso, o problema da deglutição. Mas assim, é super favorável, a gente costuma já indicar bastante. Agora, a criança tem muita mania também de querer pegar um atalho, de querer fazer o caminho mais curto. Verdade. E os enxaguantes bucais, eles acabam proporcionando uma sensação de frescor, uma sensação falsa de limpeza. Verdade. Que só a escova pode realizar esse papel. Só a escova. O que acontece, é bem interessante a gente explicar que a escovação é o melhor meio de prevenção, porque tem o flúor, que é a parte química, e tem também a gente fala que desorganiza o biofilme. Então, cria uma bagunça ali naquela placa formada e aquilo vai ser eliminado. Quer dizer, você está desestruturando a formação, a trama da placa. Isso mesmo. Então, precisa ter escovação, nada supre. Então, é um conjunto, é escovação, enxaguante bucal e o fio dental também. Tá certo, olha quanta coisa bacana a gente precisa fazer para ajudar os nossos filhos a melhorar o sorriso e ter saúde bucal, na verdade, né? Verdade. Doutora, obrigada pela participação. Imagina, hoje, mais foi uma um vez prazer, aqui no Vida e Saúde, viu? Com a gente, viu? Olha, nós vamos para um rápido intervalo. Na volta, você confere aqui, Pastor Edson Rosa fazendo uma receita de homus imperdível. A gente já volta.